Algo que me peguei pensando nesses dias, não só esses dias, mas minha vida toda, é que como a folha pode ser branca se a madeira é marrom? Qual seria a melhor forma de ganhar dinheiro sem se prostituir? E daí eu fiz o que qualquer pessoa saudável com metade de um cérebro faria. Eu fui pra igreja, eu pesquisei no Google. E o que mais apareceu é investir em banco ou ir trabalhar. Olha isso, século XXI. E além disso, apareceu outros links também. É do conhecimento de todo mundo que todos precisam de dinheiro. Principalmente o Brasil. O rico do Brasil é o pobre da Europa. E depois desse tapa na cara que o Google me deu, eu fui perguntar aos mestres que entendem desse mundo dos business, dinheiro, capitalismo, mulher e PC game. Quais são essas pessoas, você me pergunta? E eu respondo, vai se tratar, cara. Você tá perguntando pra um vídeo gravado. Eu não perguntei para o Bill Gates, nem pro Jeff Bezos, Steve Jobs, até porque, né? Eu odeio a Apple. Nem pro Felipe Neto. Tá bom, chega. Eu perguntei pros débeis do Twitter e percebi que ninguém vai passar fome no futuro. Então quer dizer que você não sabe o que você quer fazer no seu futuro? Relaxa, amigo, você não está sozinho nessa. Eis que eu tenho a solução para você. Quem é você? Que tem um emprego de guarda da rainha da Inglaterra. Benefícios: você vai ficar parado, sendo filmado, e pombos vão cagar em você como se fosse estátua. Malefícios: tu vai ficar parado, sendo filmado, e pombos vão cagar em você. Tudo isso pra proteger uma velha que não morre nem com código. Não está satisfeito com esse emprego? Te entendo. Então que tal ser zelador de cinema de filme pornô? Olha que maravilha. Você vai ganhar menos que um professor de escola pública do Rio de Janeiro pra limpar a sala de cinema. Onde que claramente não é só refrigerante que tem no chão. Ou que tal trabalhar com pedicure? Ué, mas o que tem de errado nisso? Você realmente quer passar 2 horas lixando um pé fedido e quebrando a sua coluna pra depois você ver a pessoa colocar o sapato e ninguém ver a sua obra de arte que você fez na unha? Ou que tal esse emprego pra você que não sai do PC por motivos pessoais? Que tal ser o cara que formata os PCs? Porque segundo nosso amigo, hoje em dia todo mundo sabe formatar um PC. Oi, prazer, boomer que não sabe o que é o torrent até hoje. Se até agora você não está satisfeito, nossa, como você tá perdido. Um trabalho que existe há muito tempo é o trabalho de carteiro, mas não é aquele simples carteiro comum de filmes que o cachorro vai atrás dele de bicicleta. É o carteiro do Brasil. Algo que pode ser útil para os homens é um emprego de cheirar sovaco. Sim, esse existe. Por que você tá surpreso? É o ser humano. Mas por que para homens? Não sei dizer, sabe? Só... Não sei. Você achou muito nojento e não quer esse emprego? Parabéns, você ainda tem uma opinião. Ou que tal esse que é o... masturbador de animais. Cansado de tirar leite só de vaca? E que tal tirar leite de uma ovelha? Mas vamos sair um pouco mais desse lado nojento e vamos para algo mais fofo. Se você é que nem eu que adora gatos e quer saber o que eles sentem, e que dá um emprego de experimentar ração de gato. Ou seja, você vai comer whiskas por dinheiro. A que ponto chegamos? Se nada disso se enquadra nas suas necessidades, não se preocupe, a internet tá aí pra te ajudar. A melhor opção quando se fala de empregos na internet é o porno. O YouTube. Aqui você pode fazer de tudo. E quando eu quero dizer de tudo, é literalmente de tudo. Se você quer saber quais são as melhores opções, spoiler, não são. Eu fiz um vídeo sobre o YouTube. E se você chegou até aqui e não sabe o que fazer, irmão, estou cansado. Plano C. Vender droga. O TikTok. Olha só, não recomendo essa vida, tá? Até porque você quer que seus pais digam no grupo da florzinha que seu filho é TikTok. Por favor, né? Eu também fiz um vídeo sobre essa praga. Se quiser ver essa obra, spoiler, não é. Ele está aí. Além de empregos de Instagram, que você vai tirar uma foto pra ser toda editada e dizer sem make-up. E se nada te agradou até aqui, bom, esse é o lugar perfeito para você. Então, Federico, qual a melhor maneira de eu te demitir? Então foi isso. Se você sabe de mais algum emprego inútil que eu não falei aqui, me diga nos comentários que eu vou ler e te dar um coraçãozinho e talvez até fazer uma segunda parte desse vídeo. E se quiser conversar comigo ou me sequestrar, tem o meu server no Discord, delícia. Mas enfim, muito obrigado por ter visto esse vídeo até aqui. Eu te espero semana que vem e tchau!